de 2 xícaras e meia de 240 ml de farinha de trigo, 1 ovo, 3 colheres de sopa de creme de leite, 2 colheres de sopa de açúcar, 1 colher de chá de fermento biológico e 1 colher de chá rasa de sal. 150 ml de água, temperatura ambiente, e 2 colheres de manteiga ou margarina e 2 colheres de óleo vegetal. Primeiro vamos colocar água, vai hidratar o fermento e os demais. Vamos colocar o ovo. Vamos acrescentar. Misturar. Vamos colocar água para dar o corpo. Sovar aproximadamente uns 2 minutinhos. Vamos colocar um pouquinho de farinha de trigo. Vamos colocar 2 colheres de óleo. Vamos ativar o bruto da massa batendo aproximadamente 1 minutinho, é o suficiente. Simplesmente maravilhoso, olha isso. Vamos deixar descansar aproximadamente uns 20 minutinhos. Vou colocar o papel filme. Já descansou, vamos trabalhar com ela. Vamos abrir a nossa massa. Vamos cortar o equivalente a 4 dedos. A massa enrola e faz isso. Aqui no final vocês faz esse movimento para afinar só no final, tá? Ó, simplesmente isso. Deixar descansar aproximadamente uns 20, 25 minutos. Não precisa ser profundo, tá? Já fizemos o corte. Vamos pincelar com 1 gema e 2 colheres de leite. Vamos pincelar. Vamos levar 220 graus aproximadamente uns 10, 15 minutos até dourar. Olha o resultado, gente. Ficou maravilhoso. Olha isso. Fica super fofinho, crocante por cima. Vamos cortar um para vocês verem como. Tem as casquinhas aí. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada a todos. Tchau, tchau. Até o próximo.